E aí, pessoal, beleza? Francis End. Isso aí. Início do vídeo aí sem explicação. É só o trabalho do dia a dia, assentamento, ajuste. Estamos fazendo o assentamento do 90x90 da Portinari aqui, galera. Usando os niveladores de piso da Mudimplas, que você encontra na loja virtual em 9 Sua Obra. Na loja online 9 Sua Obra. Estamos usando as técnicas que a gente usa no curso dos legistas. Estou usando aqui, ó, minha desempenadeira da Galo, 17 mm. Estamos usando aqui, ó, o carrinho de carga e o roller. Estamos usando o nível de mão para nivelar com a soleira. A soleira já estava, a construtora entregou as portas com a soleira colocada, então a gente está tendo que seguir o padrão de altura das soleiras, então tem que ir levando sempre organizadinho. Radinho que não pode faltar. Só desliguei o radinho só para gravar o vídeo mesmo, para não ficar aquele som de fundo. E aqui, pessoal, aquilo que eu tinha falado para vocês, ó. Ó. Aqui que eu tinha falado para vocês. Esses pisos aqui, ó, não ia abraçar esses batentes. A gente fez a retífica, encostou o recorte lá, começou inteiro para cá. Aqui também, ó, o piso morre aqui, ó. O piso morre aqui, aqui começa inteiro. E aqui é a mesma coisa. O piso mata aqui, ó, daqui para lá inteiro. E é isso aí. Todas essas são as práticas que a gente usa no dia a dia. Ali o Israel já começou o metro também. Começamos o metro aqui, ó. O Israel já tá voltando de cirurgia. Veio ontem, já começou. Tá em recuperação ainda. Hoje ele sentiu um pouco de dor, mas falou que amanhã tá de volta aí. Depois eu mostro o Israel fazendo o metro ali para vocês também. Pessoal, tudo que eu faço está no meu curso. Todas as técnicas, dicas, tudo que eu faço está no meu curso. 20 anos de profissão como azulejista. Todas as práticas profissionais que eu uso está lá. Quer aprender tudo sobre a minha profissão? Para fazer seu próprio trabalho em casa, para fazer aquela reforma, está sem grana para contratar uma mão de obra qualificada, quer aprender a fazer? Entra aqui embaixo. Você vai aprender a fazer o acabamento da sua casa com um padrão profissional. E se você é da construção, quer se aperfeiçoar, entra, vem com a gente também. Muitas técnicas aí que nós estamos sempre nos atualizando e vamos passando para vocês aí no curso. Beleza, galera? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários para o meu canal. Galera, mas fui!